pessoal, aqui quem fala é a Vanessa Leal e esse é o Aprendendo com a Voz. começar a gravar o vlog de produção aqui pra vocês. Já peço de antemão, por favor, gente, dá o um curtir no vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho aí para receber notificação quando tiver vídeo novo e não se esqueça de deixar o um comentário. Senão o YouTube, ele pensa que você é um robô e daí ele não autentifica o seu, a sua curtida nem a sua inscrição porque você não comentou. Então você é um monstro cibernético que não existe e daí ele não me paga também, tá? E você ficar ouvindo esses, esses anúncios aí, à toa. Ainda não recebo nada por isso. Entendeu? Eles são muito sem vergonha esses YouTube. Vou virar a câmera e vou mostrar para vocês, então, o que eu tô fazendo agora, o que eu vou fazer daqui um pouquinho, e o que já tá feito lá na mesa. Tá bom? Aí, ah, não se esquece de me seguir lá no Instagram, que é o mesmo nome do canal, arroba aprendendo com a Vou virar agora. Só embaixo desse paninho, eu tô usando esse paninho pra botar... De fundo, tá? A caixinha da, da Jaque, ainda que eu não toquei nela, não gravei vídeo, tá? Aí, aqui, tô colocando os arames, aqui, ó. Colocando os arames nos dentinhos, nas escovinhas, tá? Ó, esse aramezinho aqui. Depois, tem que fazer a pintura e montar o chaveiro para enviar. Aqui, eu tô fazendo dois, duas amostrinhas, gente, ó. Esse aqui, eu vou montar um coelhinho, ó. Deixa eu focar melhor pra vocês verem. Eu vou montar o coelhinho com esse. Com essa textura aqui de Feliz Páscoa do Ateliê Fofuras da Rose, tá? O link na descrição do vídeo, tá? Vocês encontram essa textura além do site da Rose. Vocês encontram também no site da Jaque. E talvez na MJ Artesanato. Eu não tenho certeza, tá, gente? Sei que no site da Jaque tem. Aí, aqui, ó, eu, eu vou montar um coelhinho. Por isso que eu cortei o val. Aí já coloquei os olhinhos da Yupe, tá? Aqui eu fiz um. Aqui eu fiz outro, com outro modelo de olhinho. E aqui eu fiz outro, fiz três modelos, ó. Esse aqui com esse olhinho mais pretinho. Aqui eu vou fazer aquelas plaquinhas, ó, Feliz Páscoa também, com o rolinho que sai do meu molde jardim, tá? Já mostro pra vocês. Aí, tô deixando secar aqui, ó, depois eu vou pintar. Aqui eu vou botar uma cenourinha da Hearts cenourinha de EVA, Tá? Depois, eu, depois que eu montar, eu mostro pra vocês certinho. Isso aqui é mostrar pros clientes, tá? Tem também essa essa textura, então, da da rola, feliz páscoa, mais simples, tá? Mais sequinho, mais certinho. Então, aqui tá as duas caixas que eu tenho que terminar, botar tudo arame. Esse, então, é um moldezinho de jardim, que eu tô sempre aconselhando vocês a comprar. Eu vou gravar um vídeo, gente, chamado 10 enfeites feitos com um molde. Eu vou gravar para vocês. Aqui sai muito mais do que 10, porque tem a outra parte ainda, tá? Uh, para quem faz enfeite de chimarrão ou para quem faz lembrancinha de festa, tema jardim, esse molde aqui, ó, faz tudo que vocês imaginar. Faz ave, faz lagartinha, faz os caracolzinhos e faz de tudo esse molde aqui. Então, assim, ó, mão na roda. E esse tronquinho aqui, ó, arredondadinho, assim, ó, eu tiro desse buraquinho aqui, ó. Aí eu faço minhas plaquinhas com esse tronquinho. Coloco arame aqui dentro. Né? Depois eu vou mostrar pra vocês. Finalizado esse aqui. Vou mostrar pra vocês agora lá outra mesa. Como é que tá a outra mesa da produção, tá? Pra vocês verem. Ah, gente, ó. Ontem. Ontem coloquei três vídeos novos no canal, tá? Um de passo a passo de porta-bombom. E dois de recebidos. Hoje eu vou gravar mais um recebidos. Né? E amanhã, que é quinta. Um, amanhã vai ter vlog de blá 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 se Deus quiser tá vamos lá para outra mesa olha gente quantidade de textura já temos ali ó duas caixinhas quase quase quatro caixinhas só com textura uh, de base aqui meu irmão fez mais tá todas essas texturas gente vocês encontram lá no site da Rô tá Ateliê Fofuras da Rose, tá bom? Esse aqui, ó, é um coraçãozinho com pintinhas. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Tem umas, gente, que tem uns defeitinhos, tá? Porque o meu irmão, ele ainda não tá perfeito na textura, na... fazendo texturas. Mas, tá melhor do que semana passada, quando ele começou. Ó, tá ficando bem bom. Aqui é só coração... Ah, aqui também é mesmo. Mas, tem uns que é só um coraçãozinho pequenininho. Não, acho que as é dos coraçãozinho pequenininho ele parou de fazer. Tá fazendo só coração grande. Vamos ver. Eu acabei de virar elas pra secar do outro lado. As verdinhas eu sempre peço pra ele fazer com a textura de linho, tá? Essa aqui é a textura linho. Vocês encontram também lá no site, de, no Telefo da Rose, tá? Também no site da Jaque. Arte da Jaque. Tá na descrição do vídeo os links, tá, pessoal? Deixa eu ver aqui. é. Deixa eu ver mais pra cá. Esse aqui, esses verdinhos são tudo linho. Aqui, gente, a textura nova da, das rosas, é uma texturinha pequenininha. Pessoal, tô apaixonada por essa textura. Essa aqui, ó, essas bases que meu irmão tá fazendo de rosas, eu quero fazer enfeites por dia das mães, gente. Então, a dica que eu dou pra vocês é, compre essa textura, tá? É uma texturinha pequenininha, é linda. Isso aqui, pra fazer vela de senhora, tipo aquelas velas de de 60, de 40, de, de senhora mesmo, até as vovozinhas de 80 anos isso aqui fica lindo para vela de senhora, né? E para moça também que gostar de flor, porque não. Mas é uma dica que eu dou para vocês porque eu vejo que tem muita uh, falta de coisas para senhoras, né? Para criança tem muita coisa na internet, mas para senhoras não tem. Esse aqui é o arabesto, tá? É tipo um arabesto. No vídeo de recebidos do ateliê Fofuras da Rose eu mostrei todas as texturas e disse todos os códigos, tá, gente? Caso vocês queiram dar uma olhada, mas através do desenho vocês encontram lá no site também, tá? Essa aqui é uma pequenininha de folhinha, achei muito lindo no verde, tá? Deixa eu ver aqui mais. Ah, essa aqui também é nova, é umas florzinhas no vermelho não dá para ver agora assim por causa da luz, né? Mas é umas florzinhas. Vamos ver se tem outra cor dessas florzinhas para vocês verem. Acho que aqui não tem. Mas eu lembro que meu irmão fez outras cores dessas florzinhas. É, mas não tá aqui. Deve tá lá no ateliê dele. E aqui tem as que eu mais amo, né, gente? Que eu tava usando antes, né? Agora mudou. Que é essas aqui de coraçãozinho pequenininho, que eu sou apaixonada por elas, ó. São vários tipos de coraçãozinhos pequenininhos. Deixa eu focar aqui para vocês verem. Ó. Tá? Essas aí tem bastante, dessas. o meu irmão fez até umas verdes. Ó. Tá? Aqui para vocês verem, ó, o meu irmão tava fazendo base amarela clara. Aí ele fez essa daqui, eu disse para ela, para ele tem que botar branco, porque senão fica meio translúcido, né? E olha aqui para vocês verem ó, a qualidade. E a diferença que fica? Ó. Essa aqui é sem, é sem corante branco e essa é com corante branco, ó. Viu? Além de ficar mais escuro, ela fica. Parece, eu não sei se a, cor, a palavra é translúcido, mas parece assim que fica meio fosco, sei lá, a cor, né? Então, eu não gosto dessa cor aqui, mas eu não julgo, sabe, quem usa o biscuit nessa tonalidade, assim, meio fosca. E eu não gosto, eu gosto de cores sólidas, eu gosto sempre assim, ó. Gosto que seja, tipo, se é pra ser... Viu que tem umas que ele deixa umas marcas, ó? Faz parte. A pessoa tá aprendendo. Eu gosto que fique bem marcadinho. Bem, ah, a cor, né? Bem sólida, assim, né? Tá? Por que que... Algumas dessas coisas que meu irmão deixa defeituinho, eu vou usar? Porque o enfeite, ele cobre, né? Ele cobre um bom tanto da base o enfeite. Daí, na hora que eu for montar... Eu dou preferência a parte mais bonitinha, mais marcadinha ficar na frente. E daí, põe o um efeito mais para trás, entendeu? É assim que eu tô fazendo. Quando fica muito feio, eu jogo fora. Claro, gente, para quem uh, tem problema aí com a massa, paga muito caro na massa, é complicado ficar jogando coisa fora, né? Mas o meu conselho que eu dou pra vocês é continue tentando até que fique perfeito. Tá? Então, agora, pessoal, eu tenho tudo isso aí de enfeite para montar ainda. Tá? Tem um monte de enfeite pra montar. Pra desocupar, essa, desocupar essas latinhas aí. Agora eu vou ali gravar o vídeo de recebidos. A minha toalhinha secando. Ignorem. Eu vou ali gravar o vídeo de recebidos, gente. Pra, do, dos cortadores de ajá. Pra eu poder usar, né? É que nem eu falei para vocês no vídeo da rua. Eu não gosto de usar as coisas depois de mostrar que eu recebi. Eu gosto de. Mostrar que eu recebi novinho, entendeu? Embaladinho, bonitinho. Certo? Eu volto mais tarde para mostrar o que, que eu consegui fazer hoje durante o dia. E daí a gente finaliza essa, esse vlog. Pra amanhã a gente ter o nosso vlog de blá blá blá. Quem quiser deixar alguma pergunta aí pra mim, já deixa agora aqui nesse vídeo, tá? Beijinho. Daqui a pouco eu volto. Tchau. Oi, pessoal. Hoje é segunda-feira. Eu tô arrumando essa caixinha aqui. Que é uma encomendinha que a cliente vai mandar o motoboy vir buscar. Então, isso aqui eu já tinha pronto, não precisei fazer. Eu tive que terminar uns carrinhos desses aqui. Uh, um desses aqui de ovinho, assim. E um de lacinho assim pra cliente. E colocar, só colar o aplique de laço na cenoura para passar o verniz. Foi isso que eu fiz. Agora tô arrumando aqui na caixinha, porque o motoboy vai vir buscar daqui um pouco. Aqui, como eu falei pra vocês, a dica, ó, eu cubro os olhinhos com a fita crepe para não perder o brilho. E quando tem strass, eu cubro o strass também. Aí agora eu vou tirar essa fita crepe e vou botar na caixinha. Aqui, ó, já passei verniz e já colei o aplique de EVA. Primeiro eu passo o verniz, depois eu colo o aplique, tá, gente? Colei com cola instantânea, tá? Então aqui tá tudo esperando pra ir pra caixinha. Então eu não sei o que, que eu tinha feito na quinta, né? Mas eu acho que algumas coisas aqui não não tava... Esse aqui eu montei depois, né? Esse aqui tudo eu montei. Esse aqui eu não tinha nenhum. Tenho certeza que eu tive que montar esses três. Esse aqui também eu não tinha nenhum pronto. Eu tive que montar. Então, são cinco, né? São cinco que a cliente encomendou. Menino, menina, assim, com a cenourinha. Esses aqui. Mais três desse aqui. Esse aqui eu tive que fazer também do zero. Mais as plaquinhas, que é novidade. Aqui, meu irmão tá fazendo bastante aplique de rosinhas, agora por dia das mães, alguns picolés. Ele fez todas as florzinhas aqui também, ó, que vai servir para fazer as plaquinhas, né? Tem algumas rosinhas no meio, que eu vou tirar depois. Aí, as placas, as bases, que eu deixei tudo empilhadinho, que já estão tudo seca, né? Tudo texturizado, com as texturas lá do ateliê Fofuras da Rose. Gente, olha, ignora essa música. Olha essa rosinha, que coisa mais linda que fica, pessoal. Isso que essa cor aqui não favorece muito, né? Esse aqui é o vermelho, é o, é o rosa antigo da Inky Way Ele não é uma cor bonita, mas não é feia, né? Eu acho que é uma cor, assim, bem sensata. <laughs> bem serena essa cor aqui. Legal. Gostei dessa cor. Ali o vermelho, aquele vermelho doido da MQA, que é um vermelho bem... Esse aqui é o vermelho rubi, se não me engano. Dá pra atingir também com os corantes da ceramanil. Então aqui a rosa de novo, que linda. As florzinhas também fica linda. Todas essas texturas aqui são lá. Do Ateliê Fofuras da Rose, tá? Vocês compram texturas e texturizam a massa com ela. Fiz algumas. Fiz não. Meu irmão fez na cor rosa, tá? As bases agora é só meu irmão que faz. Lá já temos algumas caixas com base. Lá tem uns corujas. Já tinha mostrado para vocês isso aqui, né? O uh, que mais? Aqui tem mais algumas bases que eu tinha. Não cortei no granulado. Nem sei se vai prestar agora. Faz dias que tá aí, eu não cortei. Deixa eu mostrar para vocês a aulinha que eu acabei de gravar, vai estar tá no canal lá. Então, se você tá assistindo esse vídeo de vlog, saiba que já tem uma aulinha para vocês assistir lá no canal. peraí que eu vou mostrar lá na outra mesa. Então, pessoal, aqui eu tô ainda, aqui, ó, meu irmão fez esses aqui também, mais outros picolezinhos, apliques de picolezinhos e chocolates que eu usei lá naquela encomenda também meu irmão que fez. Aqui tá os dentinhos que eu já botei o arame, ó. Agora só tem que colocar o chaveiro, fazer a pintura, não terminei ainda. Aqui, acabei fazendo mais outros, que teve uns dentinhos que o meu irmão fez que ficaram muito feios. Eu resolvi jogar fora e fazer uns. Então, esses aqui foi o que fiz, né? Quinta, eu fiz esses, esses dentinhos aí já tão secos. Vou botar o arame também. Tá? Aqui tá sendo as escovinhas, esperando pra mim botar o arame. Lembrando, gente, que o molde de dentinho, o molde de escovinha, tem lá no Simone Moldes. Acho que eu já falei dele no começo do vídeo para vocês, né? Aqui tem um monte de aplique de lacinho que o meu irmão já fez. Então, meu irmão virou o rei dos apliques aqui mais caixas com apliques, né? Ignorem a bagunça embaixo da mesa, não, não olhem, tá? Essas apliques aí tão, são tudo adiantado aqui, já tem alguma coisa adiantada, né, que eu tenho que terminar. Cabecinha que eu que eu botei o cabelo e pintei, ó. Esse aqui é o uso de cupcake que eu comecei, tenho que terminar. Que agora, agora eu tô terminando essa encomenda. Tô, tô arrumando a caixa para enviar. Mas já, agora de tarde, já vou começar outra. Meu irmão também resinou alguns olhos. Eu ensinei ele a resinar. Então ele resinou alguns olhinhos. para mim, terminar de usar esses olhinhos aí. Tá? O uh, que, que nós temos aqui? Ai, gente, tô apaixonada por essas cores da Saramanil. Então, verde folha, olha que lindo que fica. Tá? E esse aqui, o azul celeste, que é lindo também. Tingi massa ontem para poder fazer a aulinha, que já tá lá no canal, desse Hulkzinho lindo e do Capitão América lindo também, que são as duas cores que eu tingi massa da Saramanil Manil pra fazer. E a Mulher Maravilha é a cor da que mesmo, que a Inkway manda de fábrica. Uh, dá uma olhada lá no canal, gente, quem quiser assistir essas aulinhas aí, que tá muito boa. O Hulk eu já furei o pé. Tá, vou botar aqui nessa base depois para fazer enfeite de chimarrão. Tenho encomenda desses enfeites. Já vou mandar foto pra cliente. Se ela gostar, vai ser isso daí. Tava comendo pipoca doce. Não aconselho, né? Mas é. Gente, eu não sei vocês, mas eu quando tenho muita coisa para fazer e eu começo a comer que nem louca. Acho que é por isso que eu não emagreço. Então, acho que a princípio é isso, gente. Uma baguncinha, né? Ba bagunça criativa, como dizem. Uh, esse molde que eu usei é o 640 do PR. Cadê ele? Aqui, ó. Esse molde é muito lindo, gente, tá? 640 do PR, tá? Apliques... Eu não anotei um papel, cadê? Multiapliques, eu acho. Multiapliques do PR. Mas é o código 640, não tem erro, tá? Então, ele faz esse corpinho maravilhoso de pé, esse corpinho gordinho, esse de vestidinho e essa cabecinha que é bem bacana, tá? O um, que mais... Eu acho que a princípio é isso, né, gente? Vou dar seguimento aqui à minha produção. As minhas coisas. Eu tenho que terminar aquela caixa lá. Uh, eu acho que eu vou finalizar o, o vlog por aqui. Não me lembro se tem mais alguma coisa pra mim passar pra vocês, mas a princípio eu acho que é isso. Uh, bom, eu vou deixar o vlog por aqui. Se eu tiver que finalizar, finalizo mais de noite, porque agora receio é começo da tarde. Aqui começou a chover, pessoal. Por isso que tá esse climão, assim minhas coisinhas lindas de mamãe. Tá esse clima, assim, mais ameno, mais tranquilo, porque choveu. Então, por tá essa cara meio escura. Mas estamos, assim, no começo da tarde. Então, de repente, mais tarde eu volto e falo com vocês sobre o que que eu terminei. Quero ver se eu finalizo esses dentinhos aí, pelo menos hoje. Já coloco arame de corrente neles, né? Ah, outra coisa que eu queria falar pra vocês, antes que eu me esqueça. Tem aulinha de porta-bombom já no canal, tá? Quando eu comecei esse vlog, eu tava gravando essa aulinha aqui, ó, que tá bem bonitinha. Certo? Então, confiram lá, tá, pessoal? Deixa eu tirar esse pacote de pipoca doce. Confiram lá, essa aulinha tá bem legal, tá? Tá bem legalzinho. É uma dica legal pra vocês estarem fazendo aí. Vocês podem botar já o bombom aqui dentro e levar a peça pronta pra vender aí nas feiras, quem tá trabalhando com feira, tá? E quem trabalha pela internet também. Põe um bombom aqui para bater foto. E vamos lá, né? Gente, já fiz tanto porta-bombom na minha vida para festa infantil. Sai muito, pessoal. Sai muito demais mesmo. Esse aqui é o meu molde é, mini cut da van. Mini cut só, não tem van nenhuma. Tá? Ui, óculinhos. Esse aqui é aplique de ver, por isso que ele é molinho, assim. Tá bom? Daqui a um pouco eu volto, então, pra mostrar mais coisa pra vocês. Beijinho! Bom dia, pessoal. Hoje é quinta-feira. Não me lembro o número. Quinta? Deixa eu ver que número é. Ignore a é bagunça. Hoje é dia 19, tá? Aí, gente, ó. Terminei a encomenda. Meu Deus do céu, gente. Nunca deixe pra colocar esse arame aqui, ó. Quando o biscoito estiver seco. Ou quase seco. Meu Deus do céu. Eu tô com calo em tudo que é lugar do meu, do, da minha mão, gente. Tá horrível. Mas eu acho que ficou bonitinho, né? Então, pessoal, ó, esse molde aqui, ó, que é o molde que tem os três junto. Vocês podem comprar esse ou o molde que vem o dentinho separado, escovinha separada, pastinha separada. Vocês compram o que vocês achar melhor para vocês, tá? Então, olha para vocês ver, ó, não fica grande. Sim, claro, para enfeite marrom não dá, né? Eu vou ver até se se faço um menorzinho desse aqui pra gente fazer enfeite marrom de dentista, né? mas para enfeite marrom não dá então aqui ó minha cliente pediu tudo em rosa e lilás e o azulzinho em azul claro e verde piscina o verde piscina dela é o Tiffany BB da Inky Way, tá eu peguei um pouquinho de Tiffany e diminui e misturei né com uma mais clara mas assim vocês podem também comprar o Tiffany pronto já né o Tiffany Bebê. todos eles vão extrazinho aqui do lado gente ó tá então, Aí não reparem a porcaria do, do caminhão passando aqui só tem caminhão e, e bagunça. Até que ultimamente, gente, depois do coronavírus, né? A bagunça diminuiu bastante. Então, aqui tá os, os, de, os dentinhos. Lembrando, pessoal, não, não deprimam, tá? Quem não tem molde, ai meu Deus do céu, ai, eu não sei fazer porque eu não tenho molde. Eu já tenho, já ensinei ao lindo isso daí, já tem séculos lá no canal, tá? É uma das aulinhas mais antigas do canal. Vou até mostrar pra vocês, ó. O meu computador aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Aqui, canal da van. Aqui, gente, ó. Envios mais famosos, ó. Tem o vidrinho de esmalte, que é o meu maior. Daí vem o princesa Sofia, porta papel higiênico. Esse pote de regador agora e cadê? O dentinho. Aqui tem tá o dentinho, ó. Quatro anos, vai fazer cinco já, ó. Aqui tem o um dentinho aí, ó. Tá? Então eu ensinei já esse dentinho no canal, não tem, não tem erro. Inclusive muita gente pega essa aulinha do dentinho aqui, ó, e regrava, grava a pessoa mesmo faz o passo a passo como se fosse novidade. Eu Acho tão engraçado isso, que a minha aula já tem quase cinco anos e tem gente que grava como se fosse novidade, novo no negócio. Mas enfim, que seja. Nós estamos aqui para falar mal dos outros, né? <laughs> isso aqui já tem ali no canal. Cadê os outros? Peraí que eu vou mostrar. Olha aqui, gente, produção a toda, né? Olha a bagunça. Hoje eu vou fazer uma faxina aqui na minha casa, mas eu não vou gravar para vocês, porque é limpeza de domésticas, né? Então, aqui tem mais, ó. São 200, gente, sem dentes, né? E sem escovinhas. Deixa eu mostrar pra vocês o, a outra produção lá que meu irmão, enquanto eu tava fazendo isso daí, meu irmão fez um monte, peraí. Então, ontem ele tava fazendo essas rosinhas aí, ó. Até tem que descolar daqui para secar melhor, Tá. Essa base que eu já ensinei a vocês, isso aqui a gente pega em reciclagem, ó, é aquelas bandejas tipo do shopping, aí eu só revesti com EVA, e aqui, gente, esse pó branco é talco que eu coloquei, tá, que andava grudando muito o biscoito isso aqui, aí eu resolvi botar um pouco de talco, tá, aí é um monte de rosinha, essas rosinhas tudo a gente faz com o molde do jardim, tá, gente, aquele molde de jardim meu, inclusive, pessoal, eu tô pra gravar uma aula chamada 10 apliques feitos com um molde só. Eu vou gravar para vocês, vocês vão ver, dá para fazer muito mais do que 10, né, gente? Tô falando 10 porque é o mínimo que vocês conseguem fazer. Olha que coisa linda que ficou essa florzinha aqui, também do molde de jardim. Olha que lindo. Então essa aqui meu irmão fez rosinhas, né? Pedi para ele fazer rosinhas. Aqui tem mais rosinhas, tudo foi o meu irmão que fez essas rosinhas. Aqui tem mais rosinhas, essas aqui são das pequenas, né? Aqui as florzinhas aquelas, no tom rosa. Aí aqui, ó, tem no tom azul, azul claro, e o tom Tiffany, tá? Tiffany também, aqui o Tiffany não tá na sua cor total, ele tá misturadinho com, também com massinha natural para ficar mais claro, tá? E aqui ele fez umas vermelhinhas também, que eu acho bonitinho. Então, essas quatro, esses quatro modelinhos aí foi meu irmão que fez, ele que fez com o molde, tá? E aqui os picolézinhos já estão tudo pronto, eu vou deixar separado. Então os apliques que eu acho que dá que o meu mundo dá conta, eu tô mandando ele para fazer, tô botando ele a fazer os apliques. Olha as bases tudo pronto, já tinha mostrar para vocês, né? Tô com base para muitos enfeites aí. Tem outras coisas aí em processo, né, de arrumar. Mas a princípio é isso. Essa foi a produção aí desses últimos dias. Tá? Meu irmão fez bastante florzinha essa semana. E hoje ele não vai trabalhar pela parte da manhã. Hoje ele vai fazer correio pra mim. Que eu vou ter que enviar aqueles, aqueles dentinhos e mais a caixinha da Fran, que tá atrasada já. Certo, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Acho que não ficou do tamanho que vocês gostam. Que vocês gostam de tudo comprido, grande, enorme, né? <laughs> Uns vlogs de duas horas, mas ficou mais ou menos. Hoje é quinta-feira, mas não vai ter... Hoje é quinta-feira, mas não vai ter vlog de blá blá blá. Por quê, gente? Porque eu acabei de terminar uma encomenda, então eu vou dar uma limpada na casa, né? Vou dar uma limpada na casa, vou resolver minhas coisas aqui para começar a próxima encomenda. Na verdade, depois que eu der de uma limpada na casa hoje, né? E dar uma descansada também, porque eu tô a semana inteira dormindo 4, 5 horas só. Então hoje eu vou ver se eu tiro uma soneca também. Uh, eu vou. Hum, Vou gravar vídeo para Way, gente, que dia 22, dia 22 vai ter vídeo novo no canal, tá? Então assim, já se preparem aí, ativem o sininho, né, para vocês receberem notificação aí do vídeo novo. E assim, gente, não se atem a esse negócio do sininho, tá? Esse sininho aí, a gente, eu peço sim para vocês colocar, né? Porque às vezes funciona, às vezes não funciona. Mas, uh, sempre dê uma chegadinha no canal, dê uma olhadinha e para quem tá achando que tá pouco o vídeo de passo a passo, pessoal. Como eu mostrei para vocês, lá no canal tem várias playlists, gente. Dependendo do molde que vocês já compraram da minha coleção, vocês podem estar tá seguindo determinada playlist lá do canal, tá? Ah, queria mostrar para vocês os enfeitezinhos que eu fiz de chimarrão com molde do PR também. Olha que coisa linda que ficaram esses picolézinhos, gente. Esse aqui, ó, é do molde Doce Mania, tá? É o molde da minha coleção também, lá junto com a Simone Moldes. E ele dá um, aplique, um apliquezinho bem fofinho para laço, ó. E também para enfeite de chimarrão, né? Eu vou botar esse aqui nos enfeites de chimarrão. Esse aqui tudo foi meu irmão que fez. Então, vocês vê, ó. Dependendo do aplique, vocês podem botar até as crianças a fazer, gente. Isso aqui, ó. Pega uma basezinha dessa. Pega uns apliquezinhos assim, ó. Já dá um enfeitezinho chimarrão. Aí põe uma daquelas plaquinhas, alguma coisa assim. Deu, deu, fechou todas. Sabe? Então, agora pro dia das mães. Agora pro dia das mães, eu vou virar. Eu vou, eu vou virar a maluca dos enfeites chimarrão. Tá? Vamos ver se eu faço umas aulinhas e para vocês também com o tema do dia das mães, né, gente? Vamos ver. Isso aqui agora eu vou botar pra ali. Vou mostrar pra vocês agora uh, como é que tá. Os Enfeites: Os enfeites que eu fiz do PR para vocês verem como que tá lindo aquilo, tá? Peraí, que eu já volto aqui, pessoal. Botei aqui, ó. Isso aqui é a coisa que tá que tá sobrando, né? Eu vou ver se faço um pacote aí para vender para os clientes, ó, gente. Então, esses aqui foi o que eu já gravei a linha tá aí no canal, tá? Então, assistam aí É Feito com moldinho do PR. Depois eu vou mostrar para vocês. Depois não, vocês assistam lá o vídeo que vocês vão ver o molde do PR. Faz um enfeitezinho bem bacana, não é pequeno, é bem grandinho até, ó. Mas é um tamanho, gente, que dá pra tudo, tá? Olha que coisa linda. Esse Capitão América ficou muito fofo, certo? Eu botei bolinha de isopor dentro. Lá no vídeo do passo a passo eu mostro tudo pra vocês, tá? Então, assistam lá, gente. Isso aqui é venda na certa. E dá pra botar também, ó, para vocês terem uma ideia, ó. Aqui tá a caixinha. Ó a caixinha ali, ó. Dá pra botar também caixinha acrílica, gente, ó. Tá? Não fica, não fica grande, enorme. Fica nada, tá? Então, dê uma olhada lá. Quem não faz efeito marrão, faz outra coisa, dá pra usar pro, pro que vocês quiserem essa técnica, tá? Então é isso, gente. Muito obrigada pela companhia de vocês. Não se esqueçam de deixar um curtir, se inscrever no canal, compartilhar, que isso ajuda muito na divulgação do canal e deixar um comentário pro YouTube entender que vocês não são robôs, tá bom? Me sigam lá no Instagram também, que é o mesmo nome do canal, arroba Aprendo com a Van. Esse aqui tá meio caidinho. Então tá. Até o próximo vídeo. obrigado pela companhia de vocês. Beijinho. Tchau. Mua.